Maria, Vale das Águas Quentes, em Caldas Novas. Aqui, gente. Viu? O legal é que o terminal rodoviário fica aqui perto. Vou mostrar pra vocês o terminal rodoviário. Tá vendo lá? É a rodoviária. Ó. E aqui é a cachaçaria. Ponto turístico visitadíssimo. Muito, muito, muito legal. Muito show de bola. Gostei pra caramba de conhecer. Hã? Tem muito ônibus. Tem um posto de gasolina aqui em frente, dando um giro para você dar uma olhada. Tá vendo? Legal. Da comemoração Vale com Águas Quentes. Vamos ver as comemorações. Natal, dia country, aniversário, dia dos pais, férias, festa junina, dia dos namorados, dia das mães, Tiradentes. Legal Tiradentes, olha. Páscoa, Carnaval e Réveillon. Vende também esses temperos. Olha, cachaça. Eu acho que é aqui que deve ficar armazenado, gente. Cachaça. Chega mais perto. Viu? Nosso produto, olha só. Deve tentar ver como é que faz. Tem alguém ali colocando o rótulo. Ó. Queijo. Aqui, gente. Jabuticaba é uma delícia. É licor. Jabuticaba. Tem o de pequi. Viu? Gente, eu tô tomando aqui, ó. É o de pequi. Licor. Que delícia. Valéria, você não tem noção de como esse licor de pequi é bom. Bom? O quê? Esse de pequi. Licor. Eu tomei esse aqui, gente. Esse de pequi é muito gostoso. Ó, tem de jenipapo, anis. Aqui. Os preços, olha. R$28. Tem ali, olha. Coco. Muito bom. E lá são as cachaças. A gente agora volta pro hotel? Não. Tá com cara de bêbado já. Cachaçaria Águas Quentes. Então, Cachaçaria Vale das Águas Quentes. Em Caldas Novas.
Isso aqui é a área externa. Aqui, gente. Muito legal. Deixa eu mostrar pra vocês ali um painel onde todo mundo tira foto. Muito, muito show. Tá vendo aqui também? Esse aqui todo mundo tira fotos. Tem uma capela ali. E aqui, ó. Esse painel aqui. O pessoal tira fotos aqui. Ó. Vou eu aqui. Ai, meu Deus! Viu? Quase que eu caio gravando o vídeo pra vocês. Aqui, peraí, deixa eu me encaixar. Vendo? O pessoal vem aqui pra tirar essa foto. Fica lindona. Bota uma mão aqui, uma mão lá. É isso. É muita pedra também. Aqui tem uma capela. Vendo ali atrás, uma capelinha? Ai, gente, o cabelo tá ruim, hein? Que agora tá fazendo sol, mas antes desse sol teve uma chuvinha, tá bom? Muito legal essa área externa. Lindo. A cachaçaria fica ali na frente, mas como tem muita gente lá, e é aquele problema, né? Você não pode sair gravando as pessoas assim, né? Tem gente que não gosta. Então eu tô gravando a área externa aqui da cachaçaria. Mas eu tenho um vídeo gravado lá dentro, de uma hora sozinha. Tô falando aqui com a câmera. Eu e a câmera. Tchau, gente.